A gente se desequilibra e desconecta por causa das coisas que acontecem na nossa vida ou por causa da interpretação das coisas. O que será que faz a gente se desequilibrar? São os acontecimentos ou é como a gente reage a eles? E a gente reage aos acontecimentos ou aos nossos pensamentos? É uma pergunta, né? Hoje a gente vai falar disso. A mente que reage, a mente que deseja, a mente que interpreta e uma outra mente que eu sei que você tem. Esse é o lugar, São Miguel do Gostoso, esse é o meu lugar. Temos as mais belas praias, pousadas de frente pro mar. São Miguel do Gostoso, esse é o meu lugar. Quem vem aqui não esquece. Você se lembra dos dois triângulos? Você tem que se lembrar, que é uma das partes mais importantes aqui da nossa série. O triângulo para cima representa a nossa alma, a nossa parte espiritual, o nosso eu real, que é um fractal de Deus, que não é um pedacinho de Deus, não. É o mesmo Deus, só que do nosso tamanho, do tamanho do ser humano. Esse é o triângulo para cima, representado pelo Pai, Filho e Espírito Santo, pelo poder, pelo amor e pela sabedoria. A gente vai falar hoje dessa pontinha que é a sabedoria. Cada parte do triângulo de cima tem uma correspondência para baixo no nosso ego. Então, a vontade e o poder correspondem ao nosso corpo e à vida do corpo. O amor corresponde às nossas emoções e a sabedoria corresponde à mente humana. Então hoje eu quero te ensinar uma outra palavra em sânscrito. Outro dia eu ensinei sadhana, lembra? A prática espiritual. Hoje eu vou te ensinar a palavra manas. Manas em sânscrito significa mente. Então, essa mente espiritual, que é o Espírito Santo, que é a sabedoria, em sânscrito, a gente pode colocar ali a palavra manas. A mente do homem, a mente do ego, ela é um pouco diferente de manas. Ela contém esse manas também, mas ela tem uma partezinha que a torna diferente. Essa partezinha é o desejo, que também tem uma palavra em sânscrito. A palavra em sânscrito para desejo é kama. Kama com K, não com C. Kama significa desejo. Você deve ter ouvido falar do Kama Sutra, aquele livro que contém as práticas do desenvolvimento sexual, ou algo assim, que tem as posições sexuais. Sutra significa ensinamentos. Kama, desejo. Então, Kama, desejo, junto com manas, mente, é o nome da mente do ser humano. Um pedacinho dessa mente aí é aquele que eu chamo de cabeção, o lado negativo da mente, o lado que nos atrapalha. Mas assim, na sua essência, a mente humana, em sânscrito, é Kama Manas. Kama Manas é a mente que deseja, a mente que quer alguma coisa. Esse é o nosso lado mais forte, gente, é o lado humano que nos domina. A mente, eu entendo que ela existe para nos permitir a sobrevivência, para nos ajudar a gente ter segurança, a manutenção do corpo, a manutenção da vida. A mente é super importante. Só que nessa de manter a vida e de nos dar segurança, a mente atrapalha e muito a nossa expansão da consciência e a nossa conexão com o espiritual. Não é que ela seja negativa, é que esse lado do desejo atrapalha. Então, a mente humana ela é assim, se a gente faz alguma coisa, a gente faz com o propósito de ter alguma coisa de volta.
Isso para tudo. A gente trabalha com o propósito de colher os frutos do trabalho, mesmo que seja só o reconhecimento. A gente faz o bem para as pessoas com um propósito pequeno, ainda que seja só o reconhecimento e a gratidão do outro. Tudo que a gente faz nessa vida, seja para outras pessoas, para o mundo ou para nós mesmos, quando tem a ação da mente humana, é uma ação que envolve alguma necessidade de retorno, algum desejo, alguma coisa que a mente está querendo com aquilo. Então eu te convido aí a perceber todas as ações que você tem. Se existe também, junto com a ação, junto com aquilo, algo que a mente esteja querendo. Qualquer coisinha que vai vir de volta para você. E aí você vai entender que essa ação tem como origem um pensamento que vem da mente humana. A diferença entre a razão, né, a inteligência humana e a sabedoria e a inteligência divina, a diferença é essa palavrinha que se chama kama ou o desejo. Como que o desejo nos atrapalha? A mente, por causa do desejo, ela tem diferentes técnicas para isso. A mente tem a técnica da comparação, então ela compara o que vai ser melhor para ela. Ela compara também um ideal que ela cria com a realidade e ela diz, a realidade não está boa, porque o que eu quero, o que eu desejo é aquele ideal ali. A mente tem a técnica do julgamento, ela diz assim, isso é certo, isso é errado. Se eu for por esse caminho certo, eu consigo o que eu quero. Se eu for por esse caminho errado, eu não consigo. Ou os outros também. A mente tem a técnica da interpretação. Ela vê o que está acontecendo, interpreta no sentido de como isso pode ser bom ou ruim para mim. Entende? E muitas outras técnicas. Então, quando a mente compara, julga, interpreta, critica, faz as ações que a mente faz, ela tá criando obstáculos para você chegar à conexão espiritual. Então, como é que a gente faz para ultrapassar esses obstáculos? Como é que a gente faz para sair do kama manas e ir para manas? A gente pode conseguir isso através de ações. Vou dar aqui duas dicas para a gente conseguir isso. Uma delas é que, eu espero que você se lembre, que esse aspecto de manas, esse aspecto da sabedoria, dentro do cristianismo, ele é chamado Espírito Santo. Então, o Espírito Santo é aquele Espírito de Deus que nos inspira e que nos ajuda. Em algumas bibliografias, o Espírito Santo é chamado de O Consolador. É aquele que está sempre com a gente. Então, essa sabedoria divina, ela está sempre dentro de você, ela está sempre com você. Porque manas e kamamanas não são separados. O kamamanas é simplesmente a sombra de manas, é simplesmente o lado terreno desse aqui. É como se fosse um espelho. Então, da mesma maneira, eles se juntam em manas, na sabedoria. E se a gente entender como sendo o Espírito Santo, pense que esse Espírito Santo existe dentro de você e você pode contar com ele. A gente, como eu falei no vídeo anterior, a gente muitas vezes se sente só, mas esse Espírito Santo, essa sabedoria, está dentro de você e você pode contar com ela. Então, quando você se sentir em desequilíbrio e desconexão, apele para isso. Então, você pede, você se entrega e você pede ao Espírito de Deus, ao Espírito Santo, que te ilumine e que junto com você te ajude a reacessar aquilo que você precisa. Junto com você te ajude a ter uma ação que seja mais sábia do que uma ação de desejo. E junto com você te ajuda a ter conexão com as pessoas, conexão com a natureza e, por que não dizer, reconexão com o espiritual. Então, é bem importante você entender essas duas partes, né? Que são, na verdade, uma só. Esse triângulo aqui de cima e o triângulo de baixo, eles são um paradoxo, gente. Porque nós somos simultaneamente esses dois triângulos e um só
porque esses dois se juntam na famosa estrela de Davi, que é Deus em mim. Não é bonito? E eu quero encerrar esse vídeo de hoje com uma frase que é conhecida de muitas pessoas, uma frase bíblica que é atribuída a Jesus Cristo, e ele diz assim: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém chega ao Pai senão através de mim. E eu vou dar para você a minha própria interpretação disso, que pode destoar às vezes da interpretação de algumas religiões. A minha interpretação é que esse através de mim não é na figura do ser humano Jesus, mas através da energia que ele representa, que é a energia crística do puro amor. Então, se você quer essa reconexão, você tem aí dois caminhos. O caminho do Espírito Divino em mim, o Espírito Santo, a sabedoria, e o caminho também do amor, da compaixão e da força crística. Mas sobre esse assunto eu vou explorar mais no próximo vídeo. Então, para hoje, eu vou deixar só um exercício para você aqui, para você ir treinando até o próximo vídeo. Se você está se sentindo de alguma maneira desconectada, ou se você quer se reconectar, sentir mais a presença do Divino em você, junto comigo faça esse exercício. Só por hoje, só no dia de hoje, para todas as minhas ações, eu vou pedir ajuda para essa sabedoria em mim. E você pode usar o nome Espírito Santo, sabedoria divina, sabedoria apenas, sabedoria em mim, o jeito que você quiser. Tudo que você for fazer, desde o mais simples. Então você acorda e pensa: só por hoje eu vou acordar e eu peço que o espírito da sabedoria se levante junto comigo. Eu vou escolher a comida do meu café da manhã e eu peço que o espírito da sabedoria escolha a comida comigo. Vou conversar com alguém, eu peço que o espírito da sabedoria converse junto comigo. E faça isso, de preferência o dia todo, se não por algumas horas, e depois me conta o que aconteceu, tá bom? Se você curtiu esse vídeo aqui, deixa um gostei para mim, que isso representa o seu agradecimento pelo meu trabalho. Deixe um comentário para mim, me contando o que aconteceu aí na sua experiência de pedir ajuda ao Espírito Santo, que eu vou gostar muito, muito, muito de ler. E mais uma coisa, lá no nosso grupo do Telegram, eu vou deixar três momentos importantes da vida em que você certamente pode pedir ajuda ao Espírito da Sabedoria, que vai fazer uma diferença enorme. Três, mas só lá no grupo do Telegram, tá bom? Se você ainda não está lá no nosso grupo, acesse o link que está aqui no descritivo do vídeo e receba através do nosso grupo do Telegram todos os avisos, todos os links de tudo que a gente faz aqui na equipe do Ser Felicidade. Até o próximo vídeo, um beijo!